Segundo dia do decreto que determina o fechamento do comércio em Anápolis, e a situação já foi diferente do dia anterior. Depois de fiscalizações por parte da prefeitura, hoje as portas amanheceram fechadas. Sem aulas e com boa parte do comércio fechado, o movimento no terminal municipal de Anápolis caiu mais do que a metade. Se antes passavam por aqui cerca de 50 mil pessoas todos os dias, agora esse número não chega a 20 mil. Diante disso, e para evitar o avanço do novo coronavírus, a frota do transporte público na cidade vai diminuir em torno de 40%. A operação de segunda-feira vai ser a operação normal de sábado. O usuário sabe como é que funciona isso. Ah, prejudica muito a população, né? Mas é por uma boa causa, vamos acatar, né? É menos pessoa para passar doença para o outro, né? A senhora tem medo dessa aglomeração? Tenho. Para ajudar na prevenção, todos os 198 ônibus passam por uma limpeza. O produto é o mesmo usado para a higiene de hospitais. É ele quem está dentro dos recipientes espalhados pelo terminal, à disposição dos passageiros. Os funcionários também têm o potezinho para poder fazer a desinfecção. Os motoristas de transporte por aplicativo também adotaram medidas de higiene. A pessoa sai do carro, eu tenho o álcool 70, né? E eu começo a espirrar no volante, no câmbio, aonde ela pegou, né, no cinto de segurança também. E procuro andar sempre com as janelas abertas, sem ar-condicionado. A categoria está preocupada não só com os avanços na contaminação do novo coronavírus. A queda do movimento em torno de 50% é algo que está tirando o sono dos motoristas. Por exemplo, os motoristas que trabalham com carro alugado, já está ficando inviável para eles, não está tendo condições, eles não estão tendo condições de tirar a diária do aluguel. Muitos já estão tendo que entregar os veículos e parar.